ligando aqui pra fazer o carregamento. Ah, vou ter que sair pra direita. Se sair isso lá aí é muita mão de obra. Vou encostar pra pesar. Balança. Botar pra carregar, né? Balancinha ruim de entrar. Ah, tu é doido. Deixa eu dar ré pra poder entrar. Está aberto já para pesar, certo? Tá. Carro carregado, só amarrar. Olha, MP Fotografias. Beleza, os gorila 116. Baço Frutas, patrocina nós. Isso aqui era uma toalha, tá, gente? Só que daí eu fiz de bandeira. Ficou mais bonito. Inventando moda. Ficou top. Ficou top, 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 top. Bancão de veco. O carro tá carregadinho, só enlamar. Vou botar um saquinho lá atrás pra fazer um foguetinho. Vou botar pra amarrar, né? Vou almoçar lá na Fabland. Vou botar uma music pra amarrar bem de boa. E já era. Me apaixonei nessa toalha aqui. Nada, bora da prolonga, ó. Esqueci. Nossa, sou muito esquecido, cara. Tu é doido, moço. Ah, o patrão me deu uma notícia ruim. Vai ter que tirar a película pra fazer a vistoria do caminhão. Pra botar o caminhão pra pagar os documentos. Tem que arrancar as películas. Vai ter que baixar.
Aí depois eu larguei de novo. Meus adesivinhos. Agora que eu comecei a colar. Pô, que dó. Vou chorar. Vou tentar tirar certinho. Carrinho amarrado no grau. Eu tava amarrando lá, aí passou do pai lá e parou lá e deu uma mão pra me amarrar. Passou a corda ali, foi um instantinho. Tivemos meia horinha pra amarrar. Vamos ver, foi rapidinho. Eu nem filmei nem nada, me esqueci. Depois, na hora que eu parar, eu firmo como ficou a carrada. Se é que vai estar certinha, né? Que eu fiz um foguete lá, tipo batata, mas não sei se vai parar. Mas tudo certo. Bora se botar. Passado o pampa pra trocar o óleo do caminhão. Que abrição de boca! Meu Deus!
espera que São Paulo tá longe. Pegar a tranqueira tudo no Floripa, olha. Só de pensar naquele Floripa, é de chorar. Bora lá no Tubarão pra pegar uma água. E dali, né? Pisadinha de 90. Pegar a aguinha e o chocolate, que não pode faltar. Aí a carrada pronta e já foi pra frente ali, ó. Ui, de graça. Aqui atrás é um saquinho de 50 quilos, daí é molenga. Vamos ver o que vai dar. Vamos pegar, vamos arrochar agora. Tem que ler essas rodas, mas tá cheio de vida. Meu Deus. Nunca mais pulei. Manchado, poeirado. Segurado no genho. Um genho. Vamos aí, tá calor. Meu. Tchau, vamos dar agora.